Olha! São os dedos do gigante. Tô vendo o pico mais alto. Logo ali. Chegamos. Verdade. O que tá fazendo? Não tenho mais nada a esconder. Podemos ir? Falta tão pouco. Leve-a. Garoto. Nada. Só pensei em ter ouvido vozes agora. Oi, tem alguém aqui? Que lugar é esse? Todos devem ter vindo pra cá quando deixaram Midgard, o que sobrou deles. Por que fizeram esses rostos? E se esses forem todos os gigantes que saíram vivos de Midgard? Não são muitos. Odin e Thor, estragando tudo pra todo mundo. Onde eles estão agora? Os gigantes voltaram pra casa pra sobreviver. Mas não sei se deu certo. Quem é o guardião? Eu devia senti-los, mas não. Esse lugar tá morto. O que houve com eles? Por que a mamãe mandou a gente aqui? Uma pergunta respondida e surgem mais duas. Espera! Pai! Tem algo acontecendo. Seu machado. É a mamãe. Olha. Ela tá discutindo com os gigantes. Ela conhecia gigantes? Somos nós. Quando conhecemos a serpente do mundo. Mas como? E a nossa luta com o Baldur? Mas isso foi agora. Espera. Eles sabiam tudo o que ia acontecer. O dragão na montanha. O construtor. Todas as gravuras. Isso é a nossa história.
Não. É a sua história. Mas... o que isso quer dizer? Que eu não era o único que tinha segredos. Você não sabia. Ela era uma giganta. Eu sou um gigante. Por que ela não contou? Ela nos mandou aqui para encontrar isso. Mas... era só falar a verdade. Sua mãe devia ter bons motivos. Baldo não foi enviado para me achar. Estava atrás dela o tempo todo, sem saber que eram só cinzas. Se ela tinha um plano para nós, eu confio. Seja o que for. Aliás, ela não errou até hoje. Vamos lá. A gente está tão perto do fim. Sim. Nós estamos... Olha, é da mamãe. Ela esteve aqui. Ela viu cada passo antes que fosse dado. Como se estivesse com a gente. Protegendo. Nos levando pra casa. Vamos terminar isso. Pai? Não. Vamos fazer juntos. Filho. Adeus, filho. Eu te amo, mãe. Os gigantes. Todos eles se foram. Não tem mais nada aqui.
Vamos. Bom, eu sei que a mamãe era gigante. Então eu sou parte gigante e parte deus. E parte mortal. Certo. Acho que só não entendi uma coisa. Meu nome na parede. Os gigantes me chamavam de... Loki? Loki. É o nome que sua mãe queria dar quando você nasceu. Deve ter chamado você assim para o povo dela. Mas por quê? Falamos disso outro dia. Vamos para casa.